fazendo um vlog rapidinho, mostrando o marido fazendo massa de pizza. Porque, opa, a gente vai ter muita pizza hoje à noite. Espero que ela não... Não quebre? Não quebrar, vai. Mas não deixa muito fino, amor. Pode deixar mais grossinho. Sábado de noite é agora... Que horas são? Gente, que horas são? Nossa, nem é tão de noite assim. 6h15. Já tá escuro. Com sol lá na rua. Completamente escuro lá fora. E é 6h15. E eu tô completamente sem maquiagem. Que bizarro. Então, desculpem por isso. É... Paulo tá fazendo pizza. Uma já tá pronta, né, amor? Uma tá pré-assando a massa. Ah, tá aqui, ó. Porque a gente vai ter pizzinha hoje. Eu resolvi ligar porque provavelmente por que amanhã... Você Ah, não sei. Por quê? Você precisar? Ai, desculpe. Não tava aqui. A gente tá usando farinha de arroz. Vamos ver se vai dar certo. Até agora, tudo que a gente fez com essa farinha deu certo, né, amor? É. Ela, na verdade, é pra ser a substituta de qualquer... Da maneira. Farinha de trigo, é pra ela substituir. Mamãe? Oi? Mamãe? Que, meu amor? Mas não é pra comer essa massa. Não, não pode comer. Que é pode isso? Mexer pra ver o que é. Que é isso, mãe? Massa de pizza. Não coma. Pode jogar, não. Não. Não é, papá. Tá crua a massa, filha. Não coma. Não. Mas é... Ah, devolveu. De modelar. Não coma, filha. Ô, Thomas. Filha, parece uma cinta. Mas é uma... Ah! Comeu. Vai, solda pra te bem. Comeu. Peço bem. Experimentou. Não é a primeira vez que ela comeu, já comeu outra vez. Experimentou pra ver como é que é a massa crua. Sim. Experimenta, se tá com vontade, experimenta. Eu já não tenho um cortador de pizza, né? Não. Nós podemos providenciar. Obrigado, Thomas. Gente, então o resultado da pizza foi essa. Ó, tem pizza de frango com queijo, aí tem pizza de calabresa com queijo e batata também, e na outra também tem batata, e meu marido fez uma pizza de goiabada com queijo, que é essa aqui, ó. Uma geleia de goiaba com queijo por cima. Enfim, é sábado. E amanhã eu vou filmar mais o dia a dia, que hoje eu não filmei durante o dia. Na verdade, eu ia fazer o vlog só domingo mesmo, sabe? Mas daí a gente se empolgou em fazer a pizza. Daí eu falei, ah, quer saber? Vou gravar pra todo mundo ver a pizza. Então tá, gente, agora eu vou deitar, vou comer. Porque as crianças comeram, foram deitar. E agora vai eu e o meu marido jantar. Beijo e até amanhã. Amanhã eu gravo mais. Tchau. Olha a Lucy. Quem olha pensa que é uma santa. Só apronta essa gata. Só apronta. É sério. É bem complicado. Tchau, gente. Oi, gente, tô maquiada porque acabei de fazer um vídeo, a Elisa tá aqui e a gente tá se preparando pra assistir um filme, vai ser um dia de filme, os piá já estudaram, eles tinham umas coisas pra fazer do colégio, eles já fizeram e agora a gente vai assistir filme. Amorzinho,
Ui, não dá pra ver. Senta. Eu também quero. Você vai te dar um inteiro desse. Olha lá, bolacha. Eu também quero. Tem comigo, bolacha. Ó, calma, vamos comendo pipoca. Dei pra ela. É, ela não é pra comer pipoca porque senão ela se afoga. Em cima da mesa. Ó, o filme é esse. Pinguim de Madagascar. Então, gente, a gente tá vendo, vai ver o filme agora, Os Pinguins de Madagascar. A Elisa tá comendo bolacha e o Paulo apagou a luz, que a gente vai assistir filme. Não, tudo bem, amor? Pode ser. Apaga! Paga! Apaga! Apaga! Olha lá o filme. Uma região infértil e inóspita. Vocês já comem bolacha. Mas mesmo aqui, nos confins gelados da Terra, nós encontramos a vida. Ai, eu sei, mãe. Eles vão nascer do ovo. Passou um programa desse. É? Pinguins. Alegres, brincalhões, balançando de um lado para o outro. Passinhos de neve. Sério, é? Esse negócio foi o diretor do Silent Hill, por isso que tá assim. Oi, gente. Então, vimos filme. Que filme que a gente tava vendo? Os Pinguins de Madagascar, né? Que a gente viu pelo NetNow. Super bacana esse negócio de NetNow. Que tem uns filmes lá que você pode alugar. E tem uns que é gratuito. Tipo, já tá alugado. É gratuito. É só você apertar o play. O Frozen, por exemplo, eu peguei ele gratuito, hein, amor? Te contei? Uhum. O Frozen eu peguei gratuito e tá lá alugado. Tipo, vai ficar até, acho que, dezembro, se eu não me engano, gratuito. Então eu posso ver a hora que eu quiser. Tipo, como se fosse uma fita, sabe como? Eu posso colocar lá e apertar o play e voltar. É super bacana o NetNow. Fica até o final do ano. É, fica até dia 31 de dezembro, né? Às 10 da noite. É. E é bem bacana esse negócio aí de NetNow. É só pra, acho que pra gente da Net. Mas de certo, quem tem outros também deve ter pacotes parecidos. Hoje em dia quem um faz, os outros tudo fazem, então... É bem bacana, é tipo um negócio de locação pela TV, assim, bem legal. E a gente assistiu Os Pinguins de Madagascar, nos divertimos pra caramba, a Elisa comeu besteira, comeu bolachinha, né, amor? Comeu pipoca também. E, enfim. E agora a gente vai jantar, meu marido, as crianças estão todas dormindo. Meu marido tá jogando... Silent Hill, amor? Não, Resident Evil. Ah, é? Que parece Silent Hill. Eu me confundi porque ele tava falando que parecia Silent Hill. É Resident Evil 2, né, amor? Revelations 2. Ah, é, Revelations. Resident Evil 2 é aquele antigão, mano. Então. E agora a gente vai jantar pizza de novo. Porque ontem... Não de novo. É, de novo, né? Porque ontem o Paulo fez. Eu mostrei pra vocês aí. Eu até fiz aí pra vocês assistirem ele fazendo. Ficou uma delícia. Porque a gente fez 3 pizzonas enormes, assim. E sobrou. Então, o dia de hoje foi mó bacana. Porque eu quase não lavei louça. Não limpei nada disso. Que não fez bagunça. Porque era tudo de ontem. A pizza de ontem era só botar no forno. Então as crianças já jantaram e agora é a nossa vez. Agora a gente tá de boa, tranquilo, 9h13 da noite. E eu tô renderizando um vídeo. Meu, só essas renderizações, porque param bem numa cara mó estranha tua. Olha lá. Olha lá minha cara. Olha lá. E demora a noite toda pra renderizar. Esse aqui é o vídeo materno, que provavelmente já passou, porque quando eu ponho o vlog é quarta. O vídeo materno é na segunda. Então já passou. Esse aqui eu tava renderizando o vídeo materno. Enfim, gente. Beijo. E uma ótima semana pra vocês. Tchau. Ah, porco.